Como é que foi a sua decisão por escolher geologia? Eu fazia um curso de engenharia civil na Escola Politécnica. No quarto ano da escola, havia uma disciplina chamada Mineralogia, Geologia e Petrografia. O professor Moraes Rico, um geólogo ilustríssimo, me entusiasmou muito pela matéria que ele lecionava. No último ano da escola, o governador do estado de Mato Grosso convidou a turma de estudantes da Politec que se formava para fazer uma excursão. Eu já gostava da geologia pela influência do professor. Depois dessa excursão, aí eu resolvi não ser mais engenheiro civil. E por minha conta, passei a estudar geologia. Eu realmente não sou geólogo, sou engenheiro civil. Sou viciado em geologia, um geodependente. Mas eu devo ao professor Moraes Rego ter me entregue mãos o martelo de geólogo. Foi ele que me fez geólogo, não foi curso nenhum. E ter me entregue mãos o giz de professor universitário. Fui professor universitário durante 51 anos. Me considero tanto professor como geólogo. Adoro lecionar, sempre adorei lecionar. A profissão não foi só fazer geologia, não. Digamos, por diversão. Então é assim, esse espírito, esse entusiasmo por uma matéria, que eu espero que vocês tenham, que estão começando a fazer o curso de geologia. Deixem-se ser dependentes, geodependentes da geologia, porque ela só traz sabor de felicidade. Eu trabalho muito nessa direção. Então, o nosso trabalho não é apenas do conhecimento, é um trabalho sobre a ética como futuro. E eu, pessoalmente, sou mais relacionado com o homem e a sociedade, eu falo em antropoética, né? Uma ética em relação aos homens, independentemente das classes sociais, independentemente de onde eles estão. E a minha ideia é muito simples. Ninguém escolhe o lugar, o ventre e as condições socioeconômicas e socioculturais para nascer. Nasce onde o acaso determinar. E por isso, aqueles que nasceram em condições melhores têm que pensar em todos. E não como pensavam os psicólogos do passado. Eu sempre preciso pensar no outro. Né? Não é só isso. É em todos os outros. Né? Filhos do Brasil são todos nós e não apenas o Lula. Através dos trabalhos do professor Almeida. Numa biblioteca de geociências, tudo aquilo que Almeida já escreveu precisa estar presente, porque é Brasil. Eu trabalho com o professor Assis. Nós quase que começamos juntos. Ele na geografia e eu na geologia.
a Associação dos Jogos Brasileiros, estávamos sempre juntos. O conhecimento vem de longe, os interesses comuns. Nem sempre concordávamos. Como é natural, é ciência, não? Trabalhando muito juntos, colaborando muitas coisas. Ele era de geografia, eu não era de geologia. E são, afinal de contas, duas matérias completas. Há muita coisa na geografia que necessita conhecimento de geologia. E ao contrário, muitos fatos geológicos vão encontrar as explicações da geografia. Nós sempre fomos muito amigos. Sempre colaboramos. E eu sou um grande admirador dele. Claro. E hoje o governador lá do Estado do Rio, ele fica brigando porque ele quer o direito de ter a economia desse sal que vai ser explorado, a economia desse óleo que vai ser explorado, ele quer principalmente os estados produtores. Os produtores para ele são só Espírito Santo e São Paulo, um pouco por causa da Bacia de Santos. Então vejam vocês como são as coisas transdisciplinares. Hoje, todos os estados brasileiros, pobres estados do Nordeste, do Sertões, das imensas áreas mal ocupadas pelas invasões dos capitalistas vindo de outros lugares e que devastaram trechos da Amazônia, e de repente o governador do estado diz: não, é para nós a principal, porque nós somos os produtores. Eu sou os produtores, é a história geológica do Atlântico Sul. Precisa botar isso na testa dos ignorantes. Eu fico por aqui, desculpe tanto falar, mas é que eu estou muito animado pela presença de vocês.